Em todo o Brasil, mais de 50 mil pessoas morrem todos os anos em decorrência de acidentes no trânsito. Além dessas mortes, outras 500 mil pessoas sofrem diferentes graus de ferimentos. Esses números assustadores revelam parte do comportamento do brasileiro enquanto motorista. E é sobre a educação no trânsito que conversamos hoje com Renata Viana, supervisora de educação para o trânsito da SETRA, a Secretaria de Transporte e Trânsito de Juiz de Fora. Seja muito bem-vinda ao Culto Circuito, Renata. Obrigada. No Brasil todo, são 550 mil vítimas de trânsito por ano, o que equivale praticamente à população de Juiz de Fora. O que deve ser feito, Renata, para que esse número diminua? Em primeiro lugar, a gente acredita que é uma mudança cultural, né? O mais necessário hoje, uma mudança de comportamento, de autorreflexão, de autoavaliação e, a partir de então, uma mudança legítima que possa ser verificada nas ruas. Eu creio que é a partir da cultura. A gente está falando de educação aqui e, afinal de contas, quem é o mal educado, o motorista ou o pedestre? Tem todos os tipos, né? Todo lugar tem gente de todo tipo. Tem motorista mal educado, tem pedestre mal educado, ciclistas mal educados. Então, não tem o culpado. Eu acho que tem parcela de culpa de todos esses personagens do trânsito. E aí a gente não pode determinar um, né? Todo mundo tem um pouquinho de culpa. Como tem os bons também, né? A gente não pode falar que está todo mundo um caos, não, porque tem os bons, os exemplares. Qual a importância de incentivar a educação no trânsito? Justamente o que eu falei no início, eu creio que a gente, trabalhando a educação no trânsito, a gente está buscando a mudança de cultura, o estabelecimento de uma paz constante, não somente quando faz uma campanha, quando tem uma semana do trânsito, e que isso vai, a pessoa pensa naquele momento, dali para frente esqueceu. A educação no trânsito, ela é importante para isso, para tentar mudar comportamentos e estabelecer cultura de trânsito. As campanhas, elas são mais eficazes no que diz respeito à conscientização do trânsito? Bom, as campanhas hoje, inclusive o DENATRAN, que é o Departamento Nacional de Trânsito, ele nos passa algumas diretrizes para os nossos trabalhos, e um deles é que as campanhas de trânsito não sejam sazonais, não sejam apenas na semana do trânsito. Por exemplo, a Semana do Trânsito, todo ano acontece, ela é nacional, ela tem sempre um tema pré-definido, mas que durante o ano aquilo seja renovado para não ser esquecido, para não ser simplesmente uma campanha ponto final. Né? A campanha que acontece e acaba em um mês, ela não tem nenhum resultado positivo, não tem, a gente não consegue colher nada dela. Além de veicular campanhas educativas, Renata, como a Prefeitura deve investir para melhoria no trânsito? Bem, a gente tem um princípio de que o equilíbrio do trânsito, né, a paz no trânsito, ele é conseguido através de três pilares, que a gente chama até do tripé do trânsito, que é a educação, a fiscalização e a engenharia. Se um desses pilares ele não estiver estabelecido, o trânsito não tá funcionando legal. Né? Por exemplo, eu tenho agora as obras na Avenida Rio Branco que estão acontecendo para melhoria da circulação, para melhoria da segurança das pessoas. Vai estar lá tudo lindo, bonitinho, maravilhoso. Aí vai ter fiscalização para poder ver se está todo mundo respeitando. Se o pedestre continuar pulando o gradil, continuar se jogando na frente dos ônibus, não há sinalização que dê jeito, não há fiscal que dê jeito, não há engenharia de trânsito que dê jeito. Então, os três têm que estar em equilíbrio para o trânsito ficar legal, ficar joia. A SETRA faz algum tipo de trabalho educacional nas escolas? Nosso foco principal, né, eu falo que os meus clientes são as escolas. Né? A gente até tem algum trabalho em empresa de ônibus, em CIPATES de empresas privadas, que a gente é convidado para dar palestra, mas o foco mesmo, o público maior, são alunos de primeira a oitava série, né, no ano agora, que a gente é convidado também para falar para essas jovens, para crianças e jovens, é o público principal mesmo. Por que você acha que essa conscientização ela deve ser despertada logo no início, logo na juventude?
A gente crê que a criança ela é uma tábula rasa, né? E a gente vai inserindo ensinamentos nela que ela vai passando para os pais, por exemplo. Ela vai chegar em casa, ela vai contar para o pai, para a mãe, que ela ouviu hoje. Quando ela está dentro do carro, que o pai atende um celular ou avança um sinal, ela vai chamar a atenção desse adulto. Lógico que a gente não pode colocar na criança a responsabilidade de educar os adultos. A gente tem também as nossas frentes de educação no trânsito voltada para adultos, com blitz educativas, né, com campanhas da Semana do Trânsito que acontecem, mas a criança é um bom instrumento para divulgar isso para a gente, é um multiplicador, vamos dizer assim. E como o projeto Transitolândia auxilia na conscientização do jovem? Bem, a Transitolândia, ela é da Polícia Militar. É um ambiente lúdico que existe lá no quartel da Polícia em Santa Terezinha, onde é uma mini cidade, né? Ela é toda pintada, mas é placa de verdade, pintura de verdade. Então, é uma mini cidade, um ambiente lúdico. As crianças, elas recebem uma palestra pelo policial no início da atividade e depois elas vão para praticar mesmo com as bicicletas, com os velotróis que tem lá na Polícia Militar. Esse é um projeto da polícia especificamente. Você falou em velotrol, bicicleta, eles são considerados veículos? As bicicletas, que são bicicletas mais para adultos, né? De criança não, é um brinquedo. Bicicleta que ela já é usada como meio de transporte, você já pega a sua bicicleta para ir trabalhar, para ir estudar, essa bicicleta ela é veículo. Tá? Desde 1997, com a promulgação do novo Código de Trânsito brasileiro, a bicicleta foi inserida na categoria veículo, lógico que de propulsão humana, né? Ela não tem motor, mas por ser veículo, ela tem que respeitar as regras de trânsito como outro veículo qualquer. Não pode avançar o sinal vermelho, não pode andar na contramão. E engraçado que antigamente, no Código de Trânsito antigo, a regra da bicicleta era andar na contramão. Tinha essa cultura de que você andando na contramão, você visualiza melhor os carros que estão vindo. Pelo contrário, mas você está botando a sua vida em risco. Não tem como. Estudos comprovaram isso, por isso os legisladores mudaram essa concepção. A bicicleta tem que andar na mão dela de direção, tá? Corretamente. Você acha que a população aqui em Juiz de Fora respeita as regras do trânsito? Depende, né? Hoje a gente tem muitos problemas assim com os motociclistas, com alguns motociclistas e com ciclistas, que eu creio que por não conhecerem essa regra, não é nem por negligência mesmo, assim, de propósito, eu acho que é por desconhecimento mesmo da que a sua bicicleta é um veículo. Agora, motociclistas que fazem, né, que costuram o trânsito, que cortam pela direita, isso aí eu creio que é realmente muita irresponsabilidade. Eles sabem que não pode, né? E a gente, infelizmente, não tem um número de agentes de trânsito suficientes para olhar a cidade inteira. A gente tem Juiz de Fora, uma cidade com quase 200 mil veículos, e nós temos 75 agentes de trânsito. E o Denatran, ele estipula uma média que seria de um agente para cada 1.000 veículos, para essa fiscalização ser eficaz. Então, a gente teria que ter pelo menos uns 190 agentes de trânsito para conseguir cuidar de Juiz de Fora. Né? A fiscalização ela hoje está deficitária por isso, pelo número mesmo, está muito baixo. O Culto Circuito faz um rápido intervalo e a gente volta já já. Voltamos com o Culto Circuito. No programa de hoje, conversamos sobre educação no trânsito com Renata Viana, Supervisora de Educação para o Trânsito da SETRA, a Secretaria de Transporte e Trânsito de Juiz de Fora. Renata, a Lei Seca foi sancionada no Brasil em junho de 2008. De lá para cá, como você avalia os resultados dessa lei? Ela trouxe benefícios para a população brasileira? Em termos assim, nacionais, em termos de população brasileira, a gente vê que em algumas cidades a lei emplacou. Em outras ela está tímida ainda, em outras nem existe. E em Juiz de Fora? Até o meio do ano passado a gente percebia uma timidez na aplicação dessa lei, mas agora a gente percebe que está havendo mais blitz, né? A Polícia Militar, que é a responsável por essas blitz ostensivas, tem realizado nos finais de semana, tá? Todos os finais de semana está acontecendo essas blitz. E a mudança de comportamento vem, né, a médio prazo. Existe algum projeto educativo que atue junto com a Lei Seca?
existe em fase de construção um projeto que a CETRA quer apresentar para a CONCET. A CONCET é a Comissão Municipal de Segurança e Educação no Trânsito e ela engloba vários parceiros, a própria Polícia Militar, a própria CETRA, parceiro, a ASTRANSP, né, algumas associações. Então, a gente vai apresentar esse projeto para que a gente tenha a oportunidade de fazer uma abordagem educativa antes da ostensiva apenas. A nossa ideia, por exemplo, é a blitz ostensiva, ela começa às 23 horas, não sei. Antes disso, a gente iria para essas regiões mais, né, mais badaladas, fazendo blitz, entrando nos bares, fazendo panfletagem, entregando material educativo, estimulando as pessoas, quem vai ser o motorista da rodada hoje? Estimulando essa prática para que a blitz ostensiva ela aconteça com a consciência das pessoas que estão ali bebendo, mas sabendo que não é proibido beber e dirigir. Então, hoje, quem vai ser o motorista da vez? E que consequências você acredita, Renata, que essa nova lei trouxe para o país, para Juiz de Fora? Bom, como eu te falei, em Juiz de Fora a gente vai começar a ver esses resultados daqui a pouco, né? Porque agora que a gente está vendo mais aplicação da lei. No Brasil, eu não tenho esses dados para te falar hoje, mas a gente ouve, né, notícias e tudo de que as reduções das mortes em estradas, em grandes cidades, realmente está muito sólida. Então, o trabalho é muito ostensivo bom. Da lei seca, pelo menos na cidade do Rio de Janeiro, ela é muito firme. O Rio de Janeiro está sendo referência, né? Lá, realmente, desde o primeiro dia de vigor da lei, ela acontece de verdade. Então, lá, por exemplo, é um local, se você for fazer uma estatística comparada, teve redução e muito. Motorista alcoolizado é um perigo. Quais são as principais causas de acidentes fatais no trânsito? Bem, o álcool realmente é muito, muito perigoso. O excesso de velocidade, né, nas estradas é demais. Agora, questões que a gente às vezes não lembra e é muito complicado é a questão do sono. O motorista está com sono, ele está insistindo em dirigir, muito cansado, está dirigindo horas seguidas, tem que dar uma paradinha de duas em duas horas, né? Ou então um motorista que precisou tomar um medicamento e aí ficou com sono, ficou letárgico, tem que ter muito cuidado com isso. A gente só lembra do álcool, da velocidade, esquece do remédio, do sono, né? A cidade de Juiz de Fora cresceu muito, tanto em número de habitantes quanto em número de carros, de automóveis. Uhum. Você acha que a cidade de Juiz de Fora está suportando esse número de automóveis? Realmente não. A gente tem alguns dados aqui, Renata, que eu gostaria de passar para você, telespectador. A fonte é o Sistema de Registro Nacional de Veículos Automotores, que é ligado ao DENATRAN, que é o Departamento Nacional de Trânsito. Uhum. Em Juiz de Fora, em 2012, a Renata já disse para a gente, foram quase o total de veículos na cidade, 200 mil veículos. O número exato é de 194.368 veículos hoje em Juiz de Fora, sendo que o número de automóveis são de 133 mil. É praticamente um automóvel para quatro pessoas. Situação. Essa é o cálculo que a gente faz da média, né? Matematicamente falando. Mas se você parar e observar o trânsito, você vai ver que tem uma pessoa dentro de cada automóvel. Né? E aí as pessoas estão sendo individualistas, elas estão usando o automóvel sozinhas, não estão dividindo mais carona, não estão usando o transporte coletivo. Então, essa é uma média matemática, claro, mas na realidade o que a gente vê é um carro por pessoa. E aí é onde começam os congestionamentos, né? As pessoas ficam muito mais estressadas, não conseguem chegar num tempo hábil. Uhum. Talvez um percurso aí de 2 quilômetros, as pessoas levam 30 minutos para chegar no certeza. Destino. Uhum. Né? E a gente vive um período de obras constantes aqui em Juiz de Fora. Né? A prefeitura tem investido nessas obras, na melhoria viária das ruas. Uhum. E você acha que esse remanejamento, essas obras, elas atrapalham o motorista? Bom, é aquela questão. Essas obras viárias estão sendo realizadas em Juiz de Fora esse ano. Se você for pensar, a Avenida Rio Branco, por exemplo, que está agora vivenciando essas obras, a última vez que ela recebeu 1 metro de asfalto foi em 1980.
Então, nem asfalto novo a Rio Branco estava recebendo mais. Então, é uma obra assim, urgente, emergente, necessária, que já não tinha mais como adiar. E claro que o transtorno acontece, né? Se a gente for reformar o nosso banheiro dentro da nossa casa, vai dar poeira, vai dar estresse, vai dar confusão, mas é um benefício depois que a gente tem. A Avenida Rio Branco, ela está passando por isso, atrapalha o trânsito, atrapalha, né? Mas é por tempo determinado, depois a gente vai colher os benefícios, que é uma estruturação viária muito moderna, tá? Muito, muito mesmo necessária, que não tem como não fazer. Você acha que a instalação de ciclovias ela é necessária em Juiz de Fora? E como se faria essa instalação de ciclovias? Bom, nós temos algumas pesquisas lá da Secretaria que até justificam, pelo número de bicicletas, que a gente tem contagem de bicicletas lá no nosso setor. Pelo número de bicicletas até justifica a existência de ciclovias. O que a gente não tem em Juiz de Fora é uma topografia que permite isso. Juiz de Fora não foi uma cidade planejada, né? Ela foi crescendo, crescendo, crescendo. Então, hoje, estudos que diriam assim, onde colocar ciclovia em Juiz de Fora? Na Avenida Brasil, né? Na margem do Rio todo, na Cidade Alta, que tem alguns lugares que permitem ciclovia. Agora, no centro da cidade é muito complicado, porque não foi uma cidade planejada para isso. As ruas são estreitas, as ruas são muito, muito movimentadas. A gente volta já já com o Curto Circuito, não saia daí. Estamos de volta com o Curto Circuito e ao meu lado, Renata Viana, psicóloga e supervisora da CETRA. Renata, eu tenho alguns números interessantes aqui que eu gostaria de passar para o telespectador. No Brasil, trânsito é a terceira maior causa de mortes no país, sendo que a cada 22 minutos, uma pessoa morre vítima do trânsito. A cada 7 minutos, ocorre um atropelamento. E a cada 57 segundos, acontece um acidente no trânsito. Ou seja, vítima fatal no Brasil não falta, né? Como esses dados ajudam os órgãos responsáveis a criar políticas de prevenção no trânsito? Bem, esses dados são de fundamental importância para direcionar os temas, né, das campanhas, das palestras, né, dos materiais que forem, materiais gráficos que forem produzidos para distribuição em blitzes, educativas, em determinadas ações do poder público. Então, realmente é fundamental esses dados. E nós temos um dado interessante, que cada vítima não fatal do trânsito custa ao governo quase 15 mil reais, ou seja, é oneroso, campanhas educativas seriam muito mais baratas e levariam de fato a educação para o motorista. Com certeza, né? Agora lembrando que as campanhas educativas não devem ser esporádicas e nem sazonais. Uma campanha vai... Ah, tá... igual eu te falei, você tem os dados de acidentes. Se a gente for fazer pelos dados de infrações de trânsito, multas de trânsito, hoje Juiz de Fora está tendo muito avanço de sinal. Vamos fazer uma campanha de avanço de sinal. Faz 15 dias de campanha, acabou, não adianta nada. Tá? Então, tem que ter esse cuidado. Outro dado interessante é que 79% das vítimas fatais do trânsito são homens. Por que homens? Por que os acidentes acontecem com esse tipo de gênero? Isso é muito subjetivo, né? A gente percebe, eu enquanto psicóloga, eu poderia fazer uma avaliação por conta até mesmo da autoafirmação masculina, né? Do carro, é o poder, é o status, né? Eu sou o bom motorista, o homem é bom motorista, a mulher no volante é perigo constante. Então, eu acho que isso é muito subjetivo, isso vai da masculinidade, de como o homem trata a masculinidade dele. Se ele vai usar o carro como extensão da masculinidade dele para ele ser o todo poderoso, ele vai se envolver em acidente de trânsito, com certeza. Um outro fator que ajuda nos acidentes de trânsito é o uso de celular. Esse uso de celular, quais são os perigos aí de misturar celular e direção? Então, celular é uma infração de trânsito, né? Gravíssima? Ela é uma infração grave, tá? Uma infração de trânsito grave. E a gente não pode hoje mais admitir que as pessoas não sabem que ela é uma infração. Todo mundo sabe que é e continuam atendendo e dando o seu jeitinho. E tira a atenção, né? Você não tem como fazer duas coisas ao mesmo tempo. O trânsito precisa de uma atenção difusa,
né, uma atenção ali, que você está prestando atenção nos seus movimentos e no de todo mundo ao seu redor, e aí você atender um telefone. Dependendo da notícia que você vai receber, você vai bater o carro na mesma hora. Uso de celular, cinto de segurança. Cinto Por que de segurança. É tão difícil, Renata, conscientizar os motoristas a usarem o cinto de segurança? Não só os motoristas, né? Como eu creio que o cinto de segurança é uma coisa muito parecida com a lei seca. Em Juiz de Fora, acho que em 95, teve uma, eu ainda não era nem da CETRA, ainda era estudante, e eu lembro quando teve uma semana do trânsito, onde tinha um simulador do cinto de segurança, sabe? Teve uma campanha bem legal nesse sentido, que as pessoas começaram a enxergar melhor isso. E foi um pouquinho antes de 97, que isso foi em 95, esse que eu me recordo. Em 97, o Código de Trânsito Brasileiro, ele trata o não uso do cinto de segurança como infração de trânsito. E isso, na época, eu me lembro que foi muito batido e todo mundo passou a usar o cinto. Só que foi passando o tempo, foi passando, e alguns vão deixando de usar. Tal, às vezes por falta da fiscalização, porque não acontece nada comigo, eu não sou multado. E às vezes porque nunca se envolveu no acidente. Porque brasileiro tem essa mania, né? Só depois que vê, né? Ou que recebeu uma multa, sendo que eu sempre falo nas minhas palestras. A multa você paga. É R$95. A multa você paga. Agora e a vida, né? E a vida de um passageiro seu que você perdeu. Isso que é o que mais importa. E as principais vítimas também de trânsito estão relacionadas à questão da faixa etária. São jovens de 18 a 29 anos. Por quê, né? O que, que leva esses jovens motoristas a cometerem tantas irregularidades? Creio eu também pelo mesmo motivo subjetivo, né, do jovem que se sente aí total liberdade, né, está com a vida flor da pele, quer tudo para hoje, para ontem, e aí se envolve nesses comportamentos de risco por não acreditarem que vai acontecer alguma coisa. Né? Até a gente enfatiza muito quando a gente vai dar palestra para o ensino médio, às vezes são meninos que ainda não dirigem, mas já pegam carona para ir para a balada com quem dirige. E aí você não dirige, você pode beber porque você não vai dirigir. Tá. Mas você está indo de carona com quem bebeu? Que então você está pensando? É uma irresponsabilidade. É muita irresponsabilidade. É tudo por conta do... Né, eu sou jovem, eu estou livre, nada comigo vai acontecer. Eu não vou morrer agora, só vou morrer quando eu estiver velhinho. Em 2008, as autoescolas aumentaram a carga horária, tanto para aulas sobre legislação e aulas práticas. Você acha que esse método funciona? Enfim, isso faz com que as pessoas mudem a concepção no trânsito? Carga maior de tempo, né, de estudo, ela é sinônimo de eficácia no trânsito? É uma porta de entrada. Diria que é uma porta de entrada porque, igual eu te falei, são três pilares. Né? Você aumentar a carga horária na informação, você está passando mais tempo de informação para o aluno, você está educando mais ele também, com certeza. Então, esse aluno ele vai sair com uma bagagem melhor de educação no trânsito, de legislação de trânsito, mas lá na rua... Aí ele está todo empolgado, fazendo tudo certinho. Aí depois começa a ver os outros fazendo errado, ou nunca acontece nada com ele, ou então a engenharia de trânsito não foi muito eficaz e nessa rua não tem sinalização nenhuma, então o que eu faço? Aí o trânsito volta a ficar ruim. Então a pessoa vai relaxando. Vai relaxando, por isso que tem que estar os três em equilíbrio para funcionar. Nada adianta saber muita coisa do trânsito se a pessoa não tem a direção defensiva. Quais são as principais dicas para evitar esses acidentes no trânsito, né? Evitar que aconteçam esses números absurdos no trânsito? Eu penso o seguinte, existem aí cursos de direção defensiva no próprio... ementa, né, de curso das autoescolas, a direção defensiva é um capítulo próprio. Mas eu penso que a direção defensiva está muito voltada para o bom senso lá na rua, né? Você ficar trocando CD, ficar escolhendo música, pondo pendrive... Trocando o dial do rádio. Entendeu? E olhando para trás para conversar com quem está atrás. Isso tudo são comportamentos que tiram sua atenção. Ou até as mulheres então, que assim, se maqueiam também. A direção defensiva, existe uma teoria todinha para ela. Está lá na autoescola, está lá nos órgãos, né, governamentais que dão esses tipos de curso. A dica é bom senso. A dica é bom senso, é pensar na responsabilidade que você tem com sua vida, com a vida das outras pessoas. O trânsito é um bem comum, a gente precisa dele. Trânsito, né? Não é só carro. Trânsito não é só carro, pedestre, né? Os pedestres estão aí, todos somos pedestres,
independente de sermos motoristas, né, ou não. Então, é bom senso, gente, é pensar um pouquinho na segurança de cada um, para o bem comum. Obrigado, tá? Renata, pela sua participação aqui no Culto Circuito. O culto fica por aqui, mas o programa continua na web. E você pode assistir a esses e aos outros programas anteriores do nosso canal no YouTube, além de participar e sugerir pautas através do Facebook e do Twitter. Boa noite a todos vocês e até semana que vem.